A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. Nessa quarta-feira, foi realizado o Dia do Desafio. Em Tapes, cerca de 4.015 pessoas participaram de atividades físicas diversas e puderam experimentar 15 minutos de mais saúde. O evento, que é uma proposta do SESC, visa motivar a população para a prática de exercícios físicos e uma qualidade de vida melhor. Com participação do comércio local, as atividades foram registradas e devem ocorrer até às 8 da noite dessa quarta-feira. A Associação Comercial, durante a manhã, em parceria com a Academia Milena Fit, realizou atividades com funcionários de empresas associadas. Já a Prefeitura mobilizou os funcionários no início da manhã para participar das atividades. Outras entidades e empresas também se mobilizaram para o Dia do Desafio. I can feel my face when I'm with you.